galera, hoje eu tô aqui no Snail Bob. E aqui hoje eu vou jogar as primeiras fases. Eu nunca joguei esse jogo, mas parece ser muito legal. É o jogo do caracolzinho lá que... Um monte de coisa, eu não sei, eu nunca joguei, né? Então, vamos começar a jogar. Aqui, ó, ele tava comendo com um gorrinho. Daí chegou uma engrenagem. Nó, caiu um negócio na cabeça dele. E viu que a sua casa estava sendo demolida, nossa. Daí pegou o caracol e daí jogou ele. Legal. Vamos lá. Olha, oi. Olha, ele tá andando sozinho. Olha, estrelinhas. Tá, as diversas ferramentas para ajudar na jornada do Bob. Vamos lá. Tá, tem que arrastar pra baixo. Vamos lá. Vai! Eita! Tem um negócio aqui. E agora? Eita! Olha! Existem três estrelas escondidas em cada fase. Beleza, peguei todas nessa, né? Peguei tudo! Uhul! Não! Socorro! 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 É o que eu faço? O que eu faço? Ah, toca nele. Já tô vendo todos esses aqui. Achei. Acho que deu. Deu. Vamos apertar esse botão. E daí aperta de novo. Muito legal. Legal. Ah não, ele vai cair. Vou pegar. Cadê? Eu não tô achando negócio. Cadê? Ah! Preciso da sua concha. Ah não, é 1, 2, 3, 4. Abri. Olha. Peguei todas as estrelas. Propaganda. Não gosto de propaganda. Ih, ficou sem som o jogo. Tá. Peguei. Peguei aqui. Tá só mais um aqui. Aqui, ó. Achei todas. Eu já achei todas. Conceição! Ai! Não. Pegar. Desculpa, galera. Aconteceu um negócio aqui. Tudo bem, mas eu já peguei a última estrela, eu achei. Então vamos lá. Aí. Agora ficou com som.
Mas é propaganda. Então. Parece que o jogo não fica não, mas. Vamos lá. Olha! Não! Não, não! Mata aqui! Achei um. Ai. Achei todas as estrelas. Ah, não! Mata aqui! Peguei. Achei um. Falta mais dois. Deixa eu achar. Ué. Agora dá, né? Agora só falta mais um. Achei. E agora? Eu. Fase concluída. Com sucesso. Eita. Beleza, achei um. Oi. Mais um, só falta mais um. Ah, sei lá onde tá. Você? Tá com você, o caracol? Deixa eu ver aqui. Cadê? Cadê o negócio? Pera, vamos. Achei! Achei! Uhul! No retrato. Deixa eu ver. Analisar a fase. Eu só tô achando só uma estrela. Deve estar aqui, ó. Achei. Só falta mais uma, então acho que eu consigo ela quando eu faço a fase. Olha, deu certo. Mas eu não achei até agora. Ah, mas cadê? Aí tá. Nós. Pera, só tá faltando um, gente. Acho que achei aqui. Beleza. Não. Vamos ver as fases. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Só tem 20 fases esse jogo. Ou é. Tem vários mundos, esse daí é só um deles. Pode até fazer todas as 20 fases nesse vídeo. Olha, tem um senhor batata. Achei o negócio. Não tô achando não. Que é isso? Achei. Mais um.
Tá, vamos. E agora? Tá, acho que com esse daqui. Achei. Ah, faça o trabalho. E achei todos. Bora pra próxima fase. No retrato. O que são esses retratos aí? Deixa eu ver. Busca. Ah, tem vários mesmo. Vamos a 4. Ali o jogo. Deixa eu ver esse retrato. Acho que esse daqui é o retrato. O que são esses retratos? Deixa eu ver. O que é isso? Ah, é pra retratar. Aqui, ó. Do Homem-Aranha pegando. Aqui, ó. Tá capturando o negócio. Snake Aranha. Aqui tem os Piratas Caribe. Pirata Bob. Mario. Esse daqui parece de Justin Bieber, não sei. Essa estátua aqui. Estátua aqui que eu não sei do que é. Outra estátua. E o resto tá fechado. O resto tá fechado. Vamos lá, né? Onze. Meu Deus. Olha, achei um. Aqui, ó. Falta mais um, gente. Deixa eu ver. Será que. Opa! Opa, não! Ele morreu, Bob. O cara com o Bob morreu. De novo. Vamos lá, né? Bate o botão pra pular da fase, ok, mas eu não quero. Ih, vou pegar tudo mesmo. Não quero. Não estou aflito. Achei todas, achei. Vamos. Vamos esperar, né? O cara vai lento demais. Ou tem gente gravando aqui, ó. Vizinho. Ai! Vai pra lá. Vai pra lá. Não! Tá. Acho que temos que fazer uma coisa. Achei uma estrela. Meu Deus! Socorro! Vixe! Ele voltou do início dessa página aí. Jogar.
melhor jogo. Não vou avaliar não. 12. Eu vou só avaliar quando terminar o jogo. Curar as coisas. Agora tá com barulho o som. Não. Ah, não. Olha o hamster. Uhul. Mas ele não quer jogar esse jogo. Quer jogar o jogo que eu tô jogando. Caracol Snail Bob. Tá bom, vamos lá. Tá sem som, tá, mas vamos lá. Vamos deixar assim. Vamos. Ah, quase caiu. Beleza, vamos pegar aqui, ó. Pegar a estrela e vai, Bob, vai para o seu cano e seja feliz. Para Super Mario, né? Yahoo! Aqui a estrela. Mais uma estrela aqui. E a outra eu não tô achando. Vou achar depois. Vamos lá, né? Yahoo! Tá, mas deixa eu procurar coisa, né? Achei, sabia, aí apareceu no final da fase. E eu vou fazer só mais uma fase, tá, gente? Eu já acabo o vídeo. Meu Deus, tem muita propaganda nesse jogo. Vamos lá. Eu já tô vendo um negócio aqui. Achei outro. O último eu sempre deixo por último, né? Porque às vezes... Tá bom. Vai. Beleza, vamos achar aqui. Achei já. Achei. Não. E daí eu coloco aqui. Beleza. É isso, galera. Esse vídeo foi um pouquinho mais curto, né? Bem mais curto do que eu faço antes. Mas, gente, eu não tenho mais muito o que fazer. Ai! E é isso mesmo, gente. Obrigada. Espero que vocês tenham assistido até o final do vídeo. Se gostaram, não se esqueça de dar o like e se inscrever no canal, se você não for inscrito, né? E, gente, porque, gente, eu vejo muitos vídeos que tem muitas visualizações, mas não tem like, nem tem inscritos, eu só tenho 6 até agora. Mas vamos correr atrás, eu vou correr atrás, né? Bom, obrigado, gente. Espero que vocês tenham assistido até o final. E tchau.